gente brasileira! Nós somos a Plebe Rude! Tem gente aqui vendo a Plebe pela primeira vez. Só pra vocês terem uma ideia, há uns 20, 22 anos atrás, vivíamos sob o governo Figueiredo. O negócio era meio feio, então essa música foi mais ou menos inspirada nisso. Ainda bem que tá um pouco datado, isso é bom. Don't get me wrong.
abaixar um pouco essa luz aqui de cima, please. Tá vendo, ó? Abaixa aí, por favor. Isso. É que a gente não, a plebe nunca se identificou com as bandas do mainstream Brasil, sabe? As bandas que vendem muito, tocam na rádio. Nosso coração mesmo, acho que morava, cara, ficava em São Paulo com as bandas Inocentes, Cólera, Ratos do Porão, coisa assim, né? E a banda irmã da plebe em São Paulo é uma banda chamada Cólera, que é mais velha que a plebe, por sinal, tem 25 anos de idade e merece todo o nosso respeito. Então não é todo dia que a plebe faz isso. Tenho medo, às vezes sinto a minha voz.
isso aí, açaí foi pro Distrito Federal também, aí da casa. E agora vamos tocar uma. Eu quero mandar especialmente pro meu amigo Pedrinho, que tá aqui na frente e tá pedindo. É ele.